Olá, olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal novamente. Olha só, quatro não, três sites onde tem cursos à vontade. São cursos bem legais, cursos gratuitos e que você tenho certeza vai gostar, tá? Trazer essa novidade para você aí então, porque você merece. Conhecimento nunca é demais, né? E quando se fala de curso gratuito, melhor ainda, tá? Após a vinheta então, vamos lá mostrar na tela já na prática aqui. Esses sites para você começar a acessar e começar a estudar. Vamos lá! Chegando agora aqui no canal, muito prazer, sou Osmar Cola. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, faço um convite especial para você. Se inscreve, clica aí no botãozinho logo abaixo, vermelhinho ali, se inscrever. E claro, não esquece de ativar as notificações para você não perder os próximos vídeos que vem aí, tá? Vamos lá para a tela então, vou mostrar os três sites aí que tem aí para você, com vários cursos bem interessantes e melhor, tudo gratuito. Muito bem, pessoal, muito bem. Olha aqui, o primeiro site aqui é o Coursera, tá? Tá aqui o link, ó, Coursera.org. É um site bem bacana, ó, comece a aprender com cursos gratuitos, já diz aí, né? Então, cursos gratuitos, tranquilo, olha só. Comece a aprender com cursos gratuitos, tá? Cursos que você pode incluir em um dia. É muito bacana aqui, ó. Esse site aqui também é bem interessante. Tem tudo que é curso que você precisa, tá? Então, assim, ó, é um site bem legal. Todos esses cursos aqui são gratuitos, como já foi mencionado, tá? E vale a pena você conferir, porque tem muitas empresas que têm cursos disponibilizados aqui dentro, tá? Então, bora, vamos lá pro segundo curso, com o segundo site. E o segundo site, pessoal, é este aqui, ó, tá? Esse site aqui, ó. edx.org, tá? edx.org, aqui tem cursos de Harvard, tem cursos muito famosos. Se tiver inglês aqui para você, clica com o botão direito aqui, traduzir para português e tá resolvido. Você já pode ler o conteúdo dos cursos que tem aqui, ó, explorar os melhores cursos. Tudo aqui de maneira bem legal, fácil. Simplesmente você clica no curso que você tem interesse e aí já vai estudar, quem é bom. Olha aí, ó. Faça uma visitinha nesses sites aí, são bem legais, bem interessantes. Vamos lá para o próximo. Ah, para você acessar, você pode criar uma conta aqui, ó. Registre-se, é gratuitamente, para você criar uma conta aí, começar a utilizar aí, ó, de programas de diploma, escolas e parceiros, e aqui cursos. Tudo tem aqui, ó, todos os cursos que eles utilizam, que tem disponibilizados, estão aqui, tá? Vamos lá, terceiro site então, pessoal. Vamos lá, terceiro site, que é o alisson.com, olha aí, ó. Legal, né? E olha o bacana, pessoal. Bacana aqui, ó, que, por exemplo, tem muito conteúdo aqui, ó, legal, tá? Ó, aprenda e obtenha certificados. São conteúdos com certificados. Construa sua carreira, tá? Aqui, ó, descobrir carreira. Tem muito, ó, explore mais cursos. Tem esses aqui, você pode encontrar muito mais cursos também aqui embaixo, ó. Aprenda com os peritos de leitura do mundo. Avance a carreira, aprenda em demais skins. Cara, tem muito curso aqui, tá? Então, se você clicar aqui também, ó, você pode estar vendo todas as categorias que tem aqui de curso, tá? E que não para, ó, tem muita coisa bem bacana aqui, ó. E como eu já falei no início aí, tá? Curso, aprendizado é tudo, tá? Então, assim, bem legal. Crie sua conta aqui, ó, pode criar conta aí para fazer login depois, gratuitamente, assista aí. Escolha o curso que você tiver interesse, o que mais chamou atenção para você e pronto. Tá? Então tem aqui muita coisa legal. Verifique, faça aí, ó. Depois eu vou estar deixando aqui o nome dos sites para vocês conferir e conhecer um pouquinho sobre cada um deles. Aqui, ó, não tem certeza por onde começar. Tudo bem explicadinho, né, pessoal? Principais diplomas, principais certificados, novos cursos, os cursos populares, os novos cursos que você vai ter interesse com certeza. E também tem aplicativo que você pode estar baixando iOS e Android. Aplicativo, legal. Então é isso aí, pessoal. Espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostou, deixa um like legal também. Claro, ajuda o canal e o vídeo. E eu te espero no próximo vídeo. Grande abraço e até mais. Tchau, tchau.